Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre o estranho e curioso caso do avião que caiu atingido pelos seus próprios disparos. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. Siga o canal também nas redes sociais. Os links para o Twitter e o Instagram do canal estão aqui na descrição. Nos anos 50, a aviação a jato já era uma realidade, com as principais potências do mundo investindo muito tempo e dinheiro no desenvolvimento dessa tecnologia. A corrida para a criação de um avião a jato superior levou a muitas experiências que não correram propriamente bem, com muitos pilotos de teste pagando um preço alto demais por essas experiências. Os projetistas conheciam muito bem os princípios de engenharia envolvidos na construção de motores capazes de levar as aeronaves a voo supersônico, mas a aerodinâmica desse tipo de voo e o comportamento das aeronaves e das armas em voo supersônico ainda não era totalmente conhecido. E foi nessa época, em 1952, que a Grumman começou a trabalhar numa evolução do F-9 Cougar, com o projeto inicialmente conhecido como G-98, resultando em 1954 no voo inaugural do F-11 Tiger. O objetivo desse caça era alcançar a velocidade supersônica sem o arrasto aerodinâmico característico do voo transônico, que é quando a aeronave está ligeiramente abaixo ou acima da velocidade do som. Para alcançar esse objetivo, o F-11 veio equipado com novas e revolucionárias asas e com um novo motor, o Wright J-65. Mesmo com a primeira versão vindo sem a pós-combustão, o protótipo do F-11 que voou a primeira vez em 1954 quase alcançou o Mach 1, conseguindo finalmente ultrapassar a barreira do som quando o J-65 com pós-combustão ficou pronto. Graças a esse motor, com 10.500 libras de empuxo, o F-11 conseguia chegar, em voo nivelado, a uma velocidade ligeiramente acima da do som. Esse desempenho atraiu as atenções da Marinha dos Estados Unidos, com os primeiros caças F-11 sendo embarcados nos porta-aviões logo a partir de 1956. Como a Marinha estava muito interessada em caças supersônicos, o F-11 foi rapidamente embarcado em 8 porta-aviões. Vinha armado com 4 canhões de 20mm Colt Mark 12, cada um com 125 munições, além de 4 hardpoints para foguetes e o recém-lançado míssil AIM-9 Sidewinder. Em setembro de 1956, durante um teste de voo, um F-11 disparou uma rajada de 4 segundos de um dos seus canhões de 20mm, iniciando em seguida um mergulho acentuado com a pós-combustão ativada. Apesar dos projéteis terem saído do canhão a 1.000 metros por segundo, ou cerca de 3.600 km por hora, ao que se deve somar a velocidade da aeronave naquele momento, que rondava os 850 km por hora, a desaceleração dos projéteis devido ao atrito com o ar foi rápida, com esses projéteis descrevendo uma trajetória balística em direção ao solo. Mas o caça que realizou o disparo, como mergulhou e acelerou ao máximo, acabou cruzando essa trajetória balística dos projéteis de 20mm em queda, com alguns desses projéteis atingindo a aeronave e causando graves danos no motor. Com o para-brisa partido e o motor gravemente danificado, o piloto não conseguiu chegar à base, caindo a poucas centenas de metros da pista. Apesar de ferido, o piloto conseguiu sair sozinho do F-11, transformando-se no primeiro que caiu atingido por disparos do seu próprio avião. O F-11 Tiger foi um dos caças com a vida operacional mais curta da Marinha dos Estados Unidos. Introduzido em 1956 e retirado dos porta-aviões já em 1961. Como nessa época, a engenharia aeronáutica ligada ao voo supersônico estava avançando a passos muito largos, novos caças apareciam a cada 3 ou 4 anos, com o F-11, equipado com um motor visto como pouco confiável, acabando sendo substituído pelo F-8 Crusader. O F-11 ainda foi operado até 1967 como plataforma de treino e até 1969 pelos Blue Angels, o ano em que foi definitivamente aposentado.
Se gostou do vídeo e se quer incentivar o canal, não se esqueça de deixar aqui o seu like e de o compartilhar com seus amigos. E não esqueça de conferir as incríveis novidades da loja. Além de adquirir aquele presente super bacana, ainda estará apoiando diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar. O link da loja está aqui na descrição.